Comer amendoim, aí dá ruim. Qual foi, cachorro? Só bebe pro Dani? Oi? Só bebe pro Dani, você? Eu bebo muito pouco, pô. Eu bebo só um pouquinho. Mete essa, mano. Mete essa, mano. Eu bebo lá pro quarto da Thank you.
Açaí pra baixo, tá aí, não tem desconto aí.